Tudo bem com vocês? Eu estou bem com a graça do nosso bondoso Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Leila Matos, sou aqui do canal Vitrínico Tricô e Crochê. A aula de hoje é para fazer o tapetinho do pé do vaso do nosso jogo de banheiro, catavento, com a flor catavento. A aula do tapete da pia nós já temos aí, tá? Porque eu já fiz a aula, aí eu aproveitei a aula para fazer o jogo completo. Tive muito pedidos lá no meu Instagram, lá no meu mensagem pedindo para fazer o jogo completo. Então, eu fiz a aula hoje que nós iremos fazer é do pezinho do vaso, o tapetinho do pé do vaso. Então, se você quiser fazer já o tapetinho da pia, o link está aí na descrição do vídeo, tá ok? Os materiais que nós iremos usar é dos nossos parceiros Barbante Soberano. Eu irei usar a flor catavento, que também o link já está aí na descrição do vídeo. Esta flor eu fiz com esse verde lindo aqui mescladinho e com esse aqui, o 53, que nós chamamos carinhosamente de algodão doce. E vou usar o pink também. Então, essas cores serão as cores predominantes. É essa aqui e o pink no nosso banheiro, no nosso jogo para banheiro. Tá bom? Antes de tudo, eu vou pedir para você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações. Se você gosta de conteúdo assim, não esquece de ativar as notificações e ficar ligadinho no canal, porque nós temos aulas semanalmente, tá bem? Então, meninos e meninas, vou também pedir para você me seguir lá no meu Instagram, que é @leilavitrinedotricocrochê. Se você fazer alguma peça para nossas aulas, será um prazer você me marcar lá e eu repostar no meu story a sua peça, com todo carinho, dando seus créditos. Temos o nosso grupo no Facebook, temos o nosso grupo no WhatsApp. Se você quiser entrar no grupo do Facebook, o link está abaixo. Se você quiser fazer parte do nosso grupo no WhatsApp, você manda um e-mail para mim informando quero fazer parte do grupo no WhatsApp. O meu e-mail é leilamatoscrochê@gmail.com. Ok? Então, meninos e meninas, parem de conversar, peguem o seu material, bora comigo, bora crochetar. Para fazer o tapetinho do pé do vaso, nós vamos usar apenas uma flor. Então, nós vamos começar aqui, ó. Dentro deste leque, eu vou fazer outro leque. Se você quiser amarrar o seu barbante, você pode amarrar, tá certo? E subir três correntinhas. A outra coisa que eu vou falar para vocês também. Esse material é dos parceiros Soberano, tá? Se você quiser encontrar essas e outras cores, o link tá aí na descrição do vídeo. E todo o material que eu estou usando aqui são fios 6 e agulha 3,5. Então, aqui eu vou fazer mais dois pontos altos para fazer metade do meu leque. Vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Uma, duas e três. Duas correntinhas, laço a minha agulha e venho aqui fazer nesse espaço três pontos altos. Um, dois e três. Duas correntinhas. Laço a minha agulha, venho aqui nesse espaço e faço três pontos altos. Ficando assim. Duas correntinhas, venho aqui para este leque e vou repetir o leque. Duas correntinhas e mais três pontos altos aqui. Fazendo a minha outra metade do meu leque. Duas correntinhas, vou para esse espaço aqui e faço três pontos altos. Duas correntinhas, vou para este espaço e faço quatro pontos altos. Agora nós vamos fazer quatro ao invés de três. Ficando assim, até o presente momento. Faço agora duas correntinhas, e aqui dentro do seu leque, você também vai fazer quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Duas correntinhas, dentro aqui do espaço de duas correntinhas, você vai fazer quatro pontos altos.
duas correntinhas. Dentro desse outro espaço, você vai repetir quatro pontos altos. Duas correntinhas. Dentro deste espaço, você vai colocar quatro pontos altos. Duas correntinhas. Nesse espaço, você também vai colocar quatro pontos altos. Duas correntinhas. E nesse último espaço, você vai fazer três pontos altos. Duas correntinhas. Vai prender aqui. Se você subiu três correntinhas, você vai prender na terceira correntinha. Se você não, se você fez como eu, você vai prender aqui no primeiro ponto alto, tá certo? Finalizando a sua carreira. Então, até o presente momento, nós estamos assim. Estamos com seis motivos de quatro pontos altos onde nós iremos trabalhar. Agora, nós vamos caminhar para dentro deste leque e vamos fazer um leque. Caminhar com ponto baixíssimo, tá? Aí, você vem aqui, sobe três correntinhas, que equivale ao seu primeiro ponto alto, faça mais dois pontos altos. Faça agora duas correntinhas e faça três pontos altos no mesmo local. Aí, aqui você vai fazer duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local. Duas correntinhas, vem para esse espaço. Três pontos altos aqui nesse espacinho de duas correntinhas. Duas correntinhas. Três pontos altos aqui. Duas correntinhas. Vamos para o leque. E vamos repetir o leque. Ficamos assim. Ok? Agora, nós vamos fazer duas correntinhas. Vamos aqui nesse espaço, nesses três pontos altos, vamos fazer um ponto alto para cada ponto. Um, dois e três. Duas correntinhas. Aí, você vai vir aqui e vai fazer um ponto alto para cada ponto nos quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Aí, aqui dentro, você vai fazer mais um ponto alto. Você vai ficar com um total de cinco pontos altos. Aí, você vai fazer duas correntinhas. Nesse espaço aqui, você vai fazer a mesma coisa. Um ponto alto para cada ponto. E no último, você vai fazer mais um ponto. Ou seja, então, você vai ficar com cinco pontos altos. Três, quatro e cinco. Esse procedimento aqui de duas correntinhas e os cinco pontos altos, fazendo o último ponto alto junto com, colocando um aumento aqui no último, você vai fazer por mais este motivo e este motivo, por mais três motivos. Nesse sexto aqui, nós voltamos com vocês, ok? A fazer desse jeito, fazer os quatro pontos e um ponto alto no último. A outra coisa que eu esqueci de falar pra vocês, tá? Deixem um pedaço de barbante dessa cor, da cor que você tá usando para fazer o seu tapete, para fazer a parte aqui da lateral aqui do pé do vaso, tá certo? Então, deixa um pedacinho aí de mais ou menos uns 15, 20 centímetros. Então, vamos lá. Agora, você presta bem atenção, porque essa dica que eu vou dar agora, ela vai servir para todo o tapetinho, tá bom? Então, aqui no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto e no quinto, nós fizemos o aumento no último ponto. Nesse sexto aqui, nós vamos fazer o aumento aqui no primeiro. Por que, Linda, no primeiro? Porque essa parte reta, ela vai continuar reta, assim como no tapetinho da pia. Se você já fez o tapetinho da pia, você já tá entendendo, tá? Ela tá pegando o pulo do gato.
Se você não fez, você vai pegar agora. Então, vamos lá, duas correntinhas. Aí, aqui no primeiro ponto, eu vou fazer um ponto alto. E nele, eu vou fazer outro ponto alto. Então, meu aumento aqui vai ser no primeiro. Três, quatro e cinco. Aí, você faz aqui duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas. E fecha aqui com um ponto baixíssimo, para nós darmos continuidade. Prontinho, estamos assim. Agora, aqui onde você encerrou, você vai subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vai aqui e vai fazer um ponto alto para cada ponto. Ficou com três pontos. Dentro desse leque, você vai colocar mais dois pontos. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos aqui dentro. Um. Dois. Aí, vai fazer os três que está aqui faltando. Vai ficar com cinco pontos. Ficou assim. Aí, você vai fazer duas correntinhas. Nesses três pontos altos que estamos aqui, você vai fazer três pontos altos. Um ponto para cada ponto. Aí, duas correntinhas. E aqui, você vai fazer um ponto para cada ponto. Então, aqui, você vai fazer isso. Vai fazer duas correntinhas, três pontos altos aqui, os três pontos altos normais. Vai fazer este leque aqui, você vai fazer igual você fez esse. Vai fazer os três pontos altos, mais dois aqui dentro, duas correntinhas, dois aqui dentro. E fazendo os três. Você vai ficar com cinco pontos altos deste lado e cinco pontos altos deste lado. Do mesmo jeito que você fez esse aqui comigo. Vai fazer duas correntinhas e vai fazer esses três pontos altos aqui. Aí, eu volto com vocês para nós fazermos a nossa curva, tá bom? Então, vamos lá. Agora, nós voltamos aqui, nós vamos respeitar o aumento. Vamos fazer duas correntinhas, tá? Olha como que nós ficamos, né? Nós vamos fazer duas correntinhas e um ponto alto para cada ponto. Aí, aqui no final, nós temos o aumento, certo? Então, nós vamos continuar fazendo o aumento, ó. Três, quatro, aqui no último, cinco e seis. Ficando assim. Certo? Seis pontos. Aí, você vai fazer duas correntinhas, vai para o próximo motivo e vai repetir a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Certo? Vai ficar assim. Aí, você vai fazer isso. Por todos os seus motivos, respeitando os aumentos, os seis motivos. Nós estamos aqui no segundo. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sempre se lembrando que o aumento foi aqui no último ponto. Nesse último aqui, o aumento vai ser no começo, tá certo? Aí, você vai fazer desse mesmo jeito. Aí, você vai fazer três, duas correntinhas e os três pontos altos aqui, um em cima do outro. Duas correntinhas e vai fechar aqui com um ponto baixíssimo, tá certo? Aí, eu já volto com vocês. Prontinho, finalizamos, estamos assim, certo? Agora, vamos dar continuidade. Vamos subir agora três correntinhas. Vamos fazer um ponto alto para cada ponto. Dois. Aí, três. Quatro. E cinco, né? Contando com as três correntinhas. Aí, agora, aqui dentro, eu vou fazer mais dois. Vou ficar com seis. Sete. Aí, eu vou fazer duas correntinhas, dois pontos altos aqui dentro, um e dois. Aí, agora, eu venho aqui e faço os cinco pontos. Três, quatro, cinco, seis e sete. Duas correntinhas, ficamos assim. Duas correntinhas, vou pôr por esse espaço de três pontos altos e vou fazer um ponto alto para cada ponto.
Então, nós estamos ficando assim, tá certo? Essa carreira. Aí, você vai vir aqui, vai repetir a mesma coisa, tá? Chegou aqui no leque, você vai fazer o que você fez aqui comigo neste leque, agora você vai fazer neste, vai completar aqui os 7 pontos. Vai virar aqui o seu trabalho, vai fazer repetir os 3 pontos altos em cima de 3 pontos altos. Aqui você vai continuar fazendo com seu aumento, tá? Respeitando o lado do aumento, aqui você aumenta no último, nos 5 primeiro, e no último aumento vai ser no final, tá bom? O aumento vai ser no começo, desculpa. Aqui no começo, os primeiros 5 serão aumento no final. E o último aumento no começo. Respeitando o aumento do mesmo lado que nós temos feito das carreiras anteriores, tá certo? Vai finalizar aqui com ponto baixíssimo. Aí você já pode cortar o seu barbante. Para quando nós voltarmos, nós damos continuidade, tá bom? Então vamos lá. Prontinho. Já fizemos aqui, já cortei aqui meu barbante. Olha como tá ficando bonitinho nosso tapetinho, né? Então, vamos dar continuidade. Se você quiser fazer do jeito que eu sempre faço, ou subir as 3 correntinhas, você vai. Nós encerramos aqui, né? Tá vendo? Você vai começar aqui, ó. Bem na pontinha deste outro leque. Da seguinte maneira. Vai vir aqui. Dentro aquele leque, você vai colocar um ponto alto. Ou 3 correntinhas, se você amarrar, tá bom? Você amarra e sobe 3 correntinhas. Aí, aqui do lado, você vai fazer os 7 pontos que estão aqui na sua frente. Aí, você vai ficar com um total de 8 pontos, contando com as 3 correntinhas ou o ponto alto ali que você subiu. Certo? Aí, você vai fazer 2 correntinhas. Ficou assim. Vai vir aqui e vai fazer os 3 pontos altos. Um, dois e três. Ficando assim. 2 correntinhas. E vamos trabalhar aqui agora os nossos 6 motivos. Continuando respeitando os aumentos. Então, nessa carreira aqui, nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nós vamos ficar com 8 agora aqui, tá bom? Respeitando os aumentos. Do mesmo jeito que nós temos feito com as carreiras. Aqui você vai fazer os 3 pontos altos, né? As 2 correntinhas. Aí você vai colocar os 3 pontos altos aqui, quando você terminar os motivos, 2 correntinhas. Aqui você vai vir fazendo 7 pontos e colocar mais um ponto aqui, ok? Então, aqui também você vai ficar com 8 pontos, igual você ficou aqui. Então, vamos lá? Vou fazer aqui a minha parte e já volto com vocês. Prontinho, estamos assim. Encerramos aqui a nossa carreira. Agora, nós vamos fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Estamos com o cordão aqui com 15 correntinhas. Agora, vamos fazer mais 3. Uma, duas, três. Agora, nós vamos trabalhar nessas correntinhas. Vamos laçar nossa agulha. Vamos contar até a quinta correntinha. Dois, três, quatro. Na quinta, nós iremos fazer um ponto alto. Aí, na do ladinho, nós iremos fazer mais um ponto alto. Aí, nós iremos fazer agora 2 correntinhas. Vamos pular um, dois, vamos no terceiro e vamos fazer mais um bloquinho de 3 pontos altos. Um ponto alto para cada correntinha. Aí, você vai fazer 2 correntinhas. Vai pular um, dois, vai até o terceiro e vai fazer um ponto alto para cada correntinha. Um. Dois e três. Ficou assim, tá certo? Aí sobraram essas 2 correntinhas aqui. Nós vamos 2 correntinhas, vamos pular ela e vamos direto para o primeiro ponto aqui. Aí nós vamos fazer um bloquinho de 3 pontos altos. Dois e três. Certo? Aí 2 correntinhas, pula dois e vamos fazer 3 pontos altos. Um, dois
e 3. Duas correntinhas, vamos nesse aqui e vamos fazer os três pontos altos. Um, dois e três. Olha como que está ficando. Duas correntinhas, chegamos aqui no nosso desenho. Era aqui que eu queria chegar. Perceberam que agora nós vamos trabalhar aqui pelo avesso, tá vendo? E agora nós estamos aqui com 8 pontos, né? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Agora nós vamos começar a diminuição. Lembrando que tanto de um lado quanto do outro, seja do avesso ou do direito, essa parte aqui ela vai ter que continuar reta, tá bom? Então, a minha diminuição aqui nesse primeiro motivo vai ser aqui no final. Então, aqui eu vou fazer 7 pontos primeiro. Vou no primeiro e vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis e 7. Ficou assim. Aí você vai fazer duas correntinhas. Vai laçar sua agulha nesse espaço aqui de duas correntinhas, você vai fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Vai laçar sua agulha, tá vendo onde tá o aumento? Aqui o aumento tá aqui, não tá deste lado aqui no começo? Então, nós vamos respeitar o aumento. Nós vamos diminuir aqui no primeiro ponto. Vamos pro segundo e vamos fazer 7 pontos altos. Dois. Três. Quatro, cinco, seis e 7. Tá vendo como que ficou? Aí você vai fazer duas correntinhas, vai laçar sua agulha, vai vir nesse espaço e vai fazer dois, um ponto alto, quer dizer, tá vendo? Aí duas correntinhas, onde tá o meu aumento, Leila? Tá aqui, ó. Dá pra ver, tá vendo? Então, vou respeitar aqui o meu aumento e vou fazer minha diminuição deste lado. Então, este processo você vai fazer com todos os motivos, respeitando o aumento. Qual o lado que está o aumento, tá bom? Que nós estamos trabalhando agora pelo avesso. Aí, aqui nós fizemos a diminuição aqui no primeiro ponto. Aqui também você vai fazer no próximo, no primeiro ponto. Aqui neste outro também, no primeiro ponto. E no último também, no primeiro ponto. Tá vendo como o aumento dele tá aqui? Se você seguiu respeitando os aumentos, a diminuição agora também vai ser muito fácil para você fazer. Vai fazer dessa maneira que eu expliquei para você. Os seis motivos. Feito os seis, você vai fazer três correntinhas aqui, tá? Aí, que nós vamos fazer juntos. Aí, você vai precisar agora, depois, do cordão que eu falei para você separar lá no começo, tá bom? O fio aqui nós vamos usar. Então, você vai fazer os seis motivos e fazer até aqui e as duas correntinhas. Para trabalhar aqui e fazer as correntinhas, eu volto com vocês. Aí, nós vamos fazer juntos. Então, vamos lá? As minhas diminuições, tá vendo? Não esqueci de colocar o pontinho alto aqui, tá? No espacinho. Agora, vamos dar continuidade. Vai fazer duas correntinhas, eu já fiz aqui. Aí, nesse espaço aqui, você vai fazer os três primeiros pontos. Um, dois e três. Duas correntinhas. Vai pular um, dois e vai fazer os três últimos. Um, dois e três. Tá certo? Aí, aqui agora, o que que você vai fazer? Vai fazer agora mais 15 correntinhas. Uma. Opa, não. Desculpa. Nós fizemos até aqui, ó. Tá? Esses três aqui agora nós vamos fazer. Guardar. As 15 correntinhas foi do outro lado. Agora, aquele fio que eu falei pra vocês pegarem pra deixar aqui pra no começo, nós vamos colocar ele aqui. E aqui sim, nós vamos fazer agora, da partir daqui. Nós vamos fazer 15 correntinhas, tá bom? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí, reservamos, deixamos lá. Aí, nós vemos aqui. Vendo as duas correntinhas, vamos pular os dois e vamos fazer os três últimos. Um,
dois e três, que é no último aqui, ó. Aí, duas correntinhas. Aí, nós vamos pular uma, duas, que são as duas primeiras, e vamos fazer um conjuntinho de três pontos altos na terceira, fazendo um ponto para cada ponto, ó. Dois e três. Duas correntinhas, pula um, pula dois, vai aqui nas outras três e vai fazer isso. Um, dois e três. Duas correntinhas, pula um, dois e vai fazer as três últimas. Uma, duas e a última aqui. Então, nós ficamos assim. Deixa eu abrir aqui o pé para você ver. Ficamos aqui com três grupinhos aqui na extensão e outros três aqui também nesta extensão, tá certo? Aí, agora o que você vai fazer? Vai fazer três correntinhas e virar o seu trabalho. Uma, duas, três. Vira ele. Vai fazer um ponto para cada um dos pontos que estão aqui à sua frente. Ficando novamente com um conjuntinho de três pontos altos. Duas correntinhas. E vai repetir aqui o processo. Então, esta carreira não tem segredo, tá bom? Você vai fazendo, continuando, fazendo os bloquinhos em cima de bloquinho. As diminuições. Você vai fazer a mesma coisa que você fez aqui, tá? Mas quando eu chegar aqui, nesse aqui, então eu vou explicar para vocês e explicar as demais carreiras. Então, você vai fazer aqui comigo todos esses bloquinhos aqui. E quando eu for fazer aqui a diminuição, aí eu volto com vocês, tá bom? Porque a diminuição eu quero dar uma explicadinha aqui no entremeio. Então, vamos lá? Vamos crochetar? Prontinho, voltei com vocês. Fiz toda aqui a minha lateral, tá vendo? Pontinho em cima de ponto. Aqui eu já comecei fazendo aqui o meu primeiro motivo, respeitando a minha diminuição. Então, minha diminuição que é deste lado, vai continuar fazendo deste lado. Na carreira anterior, eu tinha sete pontos, agora, nessa carreira, eu vou ficar com seis. Aí, aqui, eu vou fazer duas correntinhas e um ponto alto aqui no espaço de duas correntinhas. Duas correntinhas e um ponto alto aqui no espaço de duas correntinhas. Duas correntinhas e volto a fazer a minha diminuição do mesmo jeito que eu fiz a carreira anterior, tá bom? Você tem que respeitar agora a diminuição, porque são carreiras de ida e volta, tá bom? Na hora você vai diminuindo no começo, outra hora você vai diminuir no final. Então, você sempre tem que respeitar, olhar e ver. Ah, na carreira anterior eu fiz meu lado, minha diminuição tá deste lado, então é deste lado que eu vou fazer. Tá certo? Aqui, fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá vendo? Aí, eu faço duas correntinhas, um ponto alto, nesse espaço aqui. Duas correntinhas e um ponto alto neste espaço também. Duas correntinhas e vou trabalhar aqui o meu motivo. Reparem que na carreira anterior você ficou com um ponto, nessa carreira você ficou com dois pontos, entre um motivo e outro, ok? Isso vai fazer, vai aumentar um ponto a cada carreira. Conforme aqui vai diminuindo, aqui vai aumentando. E aqui a lateral vai continuar a mesma coisa, tá bom? Então, você vai fazer esta diminuição desse jeito que nós estamos fazendo aqui do lado, tá bom? Vai continuar fazendo, trabalhando aqui a sua diminuição e fazendo a lateral do mesmo jeito. Só a diminuição que nós vamos sempre estar modificando a cada carreira, porque nós estamos diminuindo um ponto, até tiver apenas com um ponto. Esse motivo aqui tiver apenas com um ponto. Quando ele tiver apenas com um ponto, você já pode cortar o seu barbante, porque nós iremos fazer uma carreira de ponto baixo. No meu caso, eu vou fazer a carreira de ponto baixo com a mesma cor aqui que eu fiz a flor. Tá bom? Nós vamos fazer agora as diminuições em todos os motivos, até tiver apenas com um ponto, ok? Um ponto apenas. Dando com um ponto apenas, nós retornamos aqui para darmos continuidade. Então, vamos lá? Vamos crochetar? Prontinho. Terminamos aqui a nossa carreira, a nossa capinha, né? Fizemos aqui todas as diminuições. Então, aqui só apenas com um ponto, tá vendo? Seguimos aqui o lado certinho das nossas diminuições. A lateral fizemos repetições. Agora, vamos fazer uma carreira em volta dela todinha de ponto baixo. Então, vamos lá? Eu vou começar a minha carreira de ponto baixo aqui, ó. Lembrando, lembre de começar pelo lado direito, tá? Senão fica feio.
Vou aqui nesse primeiro espacinho aqui da minha lateral, tá vendo? Peguei minha lateral aqui. Vou nesse primeiro espacinho, vou fazer aqui nesse espaço três pontos altos, baixos. Um, dois e três. Aqui agora no próximo ponto, eu vou fazer dois pontos baixos. Um e dois. No próximo também. Um e dois. No próximo também. Um e dois. E aqui também. Um e dois. No próximo, um e dois. Aqui nesse último aqui, nós vamos colocar três. Um, dois e três. Agora nós vamos trabalhar assim. Em cada um desse pontinho, você vai colocar um ponto baixo. Um e dois. Tenho duas correntinhas aqui em separação, então será um ponto baixo para cada correntinha. Dois pontos baixos. Três pontos altos. Um ponto baixo para cada ponto alto. Certo? Então, você vai fazer deste procedimento, tanto que eu fiz aqui, quanto que a gente começou a fazer aqui, desse jeito. Aqui você vai terminar dessa maneira, onde tem ponto alto, você vai colocar um ponto baixo, e onde tem duas correntinhas, você vai colocar dois pontos baixos. Aí, aqui na lateral, você vai fazer a mesma coisa, tá vendo? Terminou, finalizou aqui, aí aqui, tá vendo que tem um ponto deitado? Então, aqui você vai colocar dois pontos baixos. Aqui você vai colocar apenas um ponto. Aí, você vai vir na lateral ponto a ponto. Aunque tem correntinha também, será ponto a ponto. Então, tenho duas correntinhas, serão dois pontos baixos. Vai fazer toda a lateral aqui. Opa! Vai fazer toda a sua lateral aqui. Chegou aqui, você vai fazer aqui também, do mesmo jeito que eu fiz aqui, esse pedacinho aqui com vocês. Aqui em cima, você vai fazer do mesmo jeito que nós acabamos de fazer aqui, tá bom? Aí, aqui eu venho explicar para vocês, mas também não tem muito segredo. Mas vamos fazer por etapa? Vamos fazer essa aqui, essa parte aqui e essa parte aqui. Quando for dar a volta aqui na nossa capinha, aí eu volto com vocês para fazermos juntos, para fazermos por etapa. Então, vamos lá? Vamos crochetar. Prontinho, meninos e meninas, eu fiz aqui toda a minha parte aqui do pezinho, da entrada do pé, como eu falei para vocês. Agora, você vai trabalhar aqui a curva. A curva aqui não tem segredo, vai ser um ponto baixo para cada pontinho, tá bom? Eu vou com a dela todinha. Então, aonde eu tenho ponto alto, vai ser a mesmo esquema. Um ponto baixo para cada ponto alto. Aonde eu tenho correntinha, vai ser... Eu tenho duas correntinhas, os espaços são de duas correntinhas. Então, serão dois pontos baixos em cada um desses espaços. E não esquecer de colocar o ponto baixo em cima do ponto alto, tá bom? Você vai fazer isso por toda a sua volta. Se você trocou de cor, quando chegar aqui, você vai finalizar com um ponto baixíssimo para cortar o seu barbante e voltar com a cor para ficar trabalhando o corpinho, tá bom? Vou fazer aqui o meu e volto com vocês com a cor pink. Então, vamos lá? Vamos crochetar? Prontinho, voltamos aqui. Já fiz toda a minha volta de ponto baixo. Agora, nós vamos começar aqui, ó. Bem aqui nessa pontinha aqui. Vamos lá? Já voltei aqui com a minha cor pink. Certo? Aí, eu vou vir aqui, tá vendo aqui, bem aqui na primeira motivinho aqui? Vou colocar aqui um ponto baixo. Vou laçar minha agulha, vou pular um ponto e vou fazer um ponto alto aqui, ó. No segundo ponto. Vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou laçar minha agulha e no mesmo local eu vou fazer um ponto alto. Aí eu vou pular um, dois, vou aqui no terceiro e vou fazer um ponto baixo. Vou ficar com o meu V assim. Ok? Olha como que ele tá. Aí eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vou pular apenas um ponto e vou fazer um ponto baixo no seguinte. Uma, duas, três. Vou pular apenas um ponto e vou no próximo fazer um ponto baixo. Uma, duas, três. Vou pular um ponto e no próximo eu vou fazer um ponto baixo. Então, nós iremos ficar com três argolinhas nesta carreira, tá ok? Então, todas as argolinhas serão feitas assim.
faz três correntinhas, pula um, faz um ponto. Três correntinhas, pula um, faz um ponto. Fez as três argolinhas, vamos fazer o V novamente. Laçamos a nossa agulha, agora vamos pular dois pontos. Um, dois, vamos no terceiro e vamos fazer um ponto alto. Vamos subir. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vamos no mesmo local e vamos fazer um ponto alto. Vamos pular um, dois e vamos no terceiro e vamos fazer um ponto baixo. Agora, nós vamos fazer as argolinhas de novo. Uma, duas, três correntinhas, pula um ponto, vai no próximo, faz um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pula um ponto, vai no próximo e faz um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pula um ponto, vai no próximo e faz um ponto baixo. Ou seja, fiquei novamente com três argolinhas de três correntinhas. Aí, eu laço a minha agulha, pulo um, dois e vou no terceiro, vou repetir o meu V. Faço um ponto, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, venho aqui no mesmo local e faço um ponto alto. Pulo um, dois, vou no terceiro e faço um ponto baixo. Você vai fazer esse procedimento que nós fizemos aqui, vai fazer por toda a volta aqui oval do seu tapete, tá vendo? Esse mesmo procedimento, tá? O que eu fiz aqui com você até aqui, você vai repetir por toda a parte oval e vai fazer até aqui na pontinha do seu pé do vaso, tá bom? Não vai fazer essa lateral e nem essa lateral. Vai fazer até aqui. Aqui você tem que terminar com V do mesmo jeito que nós começamos, tá ok? Vou fazer a minha carreira todinha, tá? Dessa maneira que nós começamos e já volto com vocês. Voltamos. Já fiz tudinho aqui a minha volta, tá? Até aqui onde eu falei pra vocês, que ficou igualzinho aqui do outro lado, ó. Opa, tá vendo? Mesmo lugar que eu comecei, eu terminei, do mesmo modo. Agora, nós vamos virar o nosso trabalho. Vamos caminhar com ponto baixíssimo para dentro aqui deste meu V. Vamos subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto, laçar nossa agulha e dentro deste V você vai fazer mais oito pontos altos. Contando com as três correntinhas, você irá ficar com um total de nove pontos altos. Então, vamos lá. Aqui eu já tenho um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Nove pontos altos contando com as três correntinhas. Vou no meu próximo espaço, minha próxima argolinha e prendo com um ponto baixo. Subo uma, duas, três correntinhas, vou na próxima argolinha e prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, vou na próxima argolinha e prendo com um ponto baixo. Reparem que na carreira anterior você tinha três argolas, agora nós iremos ficar com apenas duas argolas. Estamos diminuindo uma. Laçamos a nossa agulha, vamos para o V. E vamos fazer nove pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, certo? Vou aqui no meu próximo argolinha e vou prender com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Na próxima argolinha, eu vou prender com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Laço minha agulha e volto a trabalhar no meu ponto V. Então, isso você vai fazer por toda a sua volta, dessa maneira que nós fizemos. No ponto V, teremos nove pontos altos. E onde nós tínhamos três argolinhas, agora nós iremos ficar com duas, tá ok? Vou fazer aqui até o final da minha carreira e já volto com vocês para fazermos a última carreira do nosso pé, do tapetinho para o pé do vaso. Então, vamos lá? Prontinho, voltei aqui com vocês. Fiz aqui a nossa carreira, agora nós vamos fazer a última carreira. Vamos subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas e voltar e fazer um ponto picô. Vamos laçar nossa agulha e no próximo ponto, nós vamos fazer outro ponto alto. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas, voltar e fazer um picô. Um ponto alto. No próximo, uma, duas, três correntinhas, voltar e fazer um picô.
Nós vamos fazer isso até aqui no último ponto. No último ponto, nós não iremos colocar picô, tá certo? Vou fazer aqui o meu e volto com vocês. Prontinho, como eu falei para vocês, já fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E o último aqui, nove, né? No último, nós não colocamos picô. Aí ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito picô. E nove pontos altos. No último, você não vai colocar ponto picô. Aí você vai vir direto aqui no espaço de três correntinhas e vai fazer um ponto baixo. Aí você vai fazer uma, duas correntinhas, vai vir aqui no próximo espaço e vai fazer um ponto baixo. Vai laçar a sua agulha, vai no primeiro ponto e vai repetir o mesmo processo que você fez aqui. Um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, faz um picô. Um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e faz um picô. Um ponto alto e assim nós vamos fazendo. Não faça picô no último ponto, certo? No último ponto ele não tem picô. Ou seja, em cada conjuntinho de nove pontos altos, você vai ficar com nove pontos altos e oito picô, porque o último nós não iremos fazer picô, ok? Prontinho, repeti aqui, o mesmo que eu fiz aqui, eu repeti aqui, tá vendo? Eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos, e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito picô. No último, eu não faço picô, venho direto aqui na correntinha e faço um ponto baixo. Subo uma, duas correntinhas, vou na próxima e prendo com um ponto baixo. E aqui, eu vou repetir o mesmo processo novamente. Então, esse aqui vai ser o processo de toda a sua volta, tá certo? Aí, você vai fazer até chegar aqui. Quando chegar aqui, aí, eu volto com vocês para fazermos o acabamento aqui em volta, tá bom? Vou fazer a minha carreira todinha, terminando aqui, deste lado aqui, eu volto com vocês, tá bom? Então, vamos lá, vamos crochetar e já voltamos. Prontinho, pessoal, já voltei aqui com vocês. Aqui, olha, já fiz toda aqui a minha volta. Agora, nós iremos trabalhar aqui nessa parte de dentro do pé do vaso, do encaixe, tá certo? Então, vamos lá. Terminei aqui, ó. O meu ponto alto, né? Então, aqui nesse último ponto alto, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou descer aqui bem no pezinho e vou prender com um ponto baixo. Vai ficar assim. Aí, aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas e vou voltar e fazer um ponto picô. Vou fazer agora um, dois e três. Três pontos baixos, um ponto baixo para cada ponto de base. Aí, eu vou subir três correntinhas e vou voltar e vou fazer um picô. Aí, aqui eu vou de novo. Uma, duas, três pontos baixos. Aí, eu subo uma, duas, três correntinhas. Volto e faço o meu ponto picô. Aí, de novo, três pontos baixos, um ponto para cada ponto. Um, dois e três. Faço três correntinhas e faço o meu ponto picô. Aí, é só repetir. Então, você vai fazer isso por toda a sua volta aqui do encaixe, tá bom? Quando chegar aqui, você vai fazer três correntinhas e vai prender aqui na terceira correntinha desse ponto aqui, ó, tá? Não aqui da primeira carreira aqui de nove, não. Nessa carreira aqui onde vai o picô, você vai aqui na terceira correntinha e vai prender com ponto baixíssimo, tá? Aí, você vai arrematar o seu trabalho. Eu vou arrematar o meu trabalho, vou colar minha pérola, não é necessário, tá? É que eu gosto mesmo de ter, colar minha pérola nos meus trabalhos, vou colar aqui na minha flor. Aí, se você quiser colar ou costurar o que você tiver em casa, ou deixar assim também, que já fica lindo, tá ok? Tá ok? Vou fazer aqui o meu todinho, aí eu volto com vocês falando a medida e o peso do nosso tapetinho para o encaixe do pé do vaso sanitário. Então, vamos lá? Vamos crochetar? Prontinho, meninos e meninas, voltei aqui com vocês
Ó, já ficou pronto o nosso tapetinho pé do vaso. Olha como que ele ficou lindo, né? Eu amei fazer esse, eu tô amando fazer esse joguinho. Então, a medida dele ficou 52 centímetros por 54 centímetros. Nós gastamos apenas 200 gramas de barbante no fio 6, tá? Eu usei a cor pink, essa aqui é a 53 e a 42, dos nossos parceiros aqui do canal, os Barbantes Soberano. Vou pedir para você que ficou comigo até agora se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações. Já aperta o dedão aí no like, tá? Deixa seu comentário embaixo que eu vou responder a todos com muito amor e carinho. Eu espero que vocês tenham gostado desta aula. Se você gostou, compartilha aí este vídeo com as amigas, com os amigos nas suas redes sociais. Fiquem com Deus, até a próxima aula. Tchau, tchau.